Thoughts become action. Tell me what's happening. What's your mind wrapped in? Wrapped around. Fala aí, molecada, tranquilidade, mano. É, tá ligado? Mais um vídeo aqui do canal Squatter Game, mano. Tô aqui na conta do Nailton Bronx, meu camarada. É, tá ligado? Tô aqui de M14 Touro, essa arma zica da balada aqui, mano. Cara, tem um cara costinha. Uma das armas que meu sonho é ter na conta, meu camarada. Boa na linha de... Meu sonho é ter essa arma na conta aqui de Mateba também. É bobo de dragão, vamos ver se... Eita, cuzão! Como assim? Mateba Gold Dragon e tô de Machado Ultimate Dragon também. Tô aqui na conta do Elec, me desculpa quando tá gravando, muito obrigado aí, mano. Tamo junto, tá ligado? Tem um cara aqui, sai cuzão, vem na faca não, velho, o cara tá teleportando como assim, velho. Tem um cara aqui, não acabou de sonar não, velho. E mano, joga um mapinha aqui, ó, Navio 2.0, galudão, tô 27/11 já. Deixar um salve aqui pra Víbora Gamer. Pro Nailton Bronx, pro Anderson Birasak e pra mais quem? Sai, véi! Pra Víbora Gamer também. Vou tentar fazer um fragzinho maroto aqui. E, mano, se você tá chegando no canal, não é inscrito, ainda se inscreva no canal pra receber meu vídeo com você aqui na sua inbox. E vamos que vamos, rumo a 3K, né, meu camarada? Rumo a 3K, galudão. Tem um cara aqui que faixinha tomou um kill. Ai, véi, como assim, véi? Como é que a gente consegue fazer aqui? O mapa tá meio vazio essa linha aqui, mas vamos ver o que vai rolar aqui, meu camarada. Cadê os velhos? Da cara. E a caroça? Mano, tá muito boa, como assim, mano? Viadinho tá de camper, né? Beleza, meu camarada. Eita, cuzão, tem que pegar o recoil aqui, que o recoil dela é meio mito, tá ligado? M14, eu não sei se jogar muito bem de M14, não. Ai, caralho! Koreberg! Como assim? Ele pra ter matado geral, velho. Vem por aqui que eu tô ligeiro. Vou pegar o cara coxinha não, meu camarada. Pegar o cara coxinha tem que ser em vida das galáxias. Tem cara vindo aqui, ó. Cadê? Eu tô escutando os barulhos, velho. Nossa, mano. Olha o recoil, velho. Segura o recoil. Vai. Segura essa nade aí. Você vai pular aqui que eu tô ligeiro. Olha que bosta, mano. 83 esse moleque. Vem. Caralho, só onde é a baleta, hein, fela? Seu fela da porra. Como assim, velho? O cara aqui que eu tô ligeiro, essa caixa não vara, uma varela aqui de boa no Rio Black Bird. Vem. De la carosca, mano. Você vai ficar de camperzinho aí, então tá. Então tá então. Quase que vem esse cara aqui. Mas não vem não. Beleza, meu camarada. Se ela tá mitando pra cascada ali, matou só de matebinha, né? Beleza, meu camarada. Você pega esse HS nesse leleque. Tô 40/22 no Rio Black Bird, vai. De la carosca. Tem um cara lá em cima que eu tô ligeiro, hein. Nossa, esse Mateba tá mito das galáxias, mano. Tem que começar a mitar pra sempre aqui também, senão vai dar ruim. Coxinha, vai. Ah, acabou a munição, senão eu tinha matado. Tinha matado com certeza, mano. Sim. Mano, Anderson Biersack criou um clã pra nós aí, tá ligado? Se você quiser entrar no clã, você entra aí que vai ser show de pelota. Morre, caralho, seu viado. 44/24. Toma essa mente esperando que eu jogou. Tem um cara ali. Beleza, meu camarada. Olha as nubadas do Lelec. Vai segurando, ó. Ai, deu ruim. Beleza. Tomou esse HS. Cadê que mais por aqui? Não. Beleza. Calmou, hein, meu camarada. Cadê? Vem um pelo menos, mano. 46/20. Você chega a pegar 70 kills pelo fuck menos, hein. Eita, nós. Que beleza. Tem um cara vindo aqui, ó. Beleza, tem um cara vindo coxinha também, marotagem de bode louco. Mata, velho, tem que matar esses caras aí, velho, senão vai ficar ruim para não, hein. Sai, velho. Cadê o outro? Tava aqui, hein. Os caras estão invadindo, mano. Vou invadir lá também, vocês vão ficar burros. Calmou, na calmaria do pai bola. Não sei se eu tomo essa balita. Segura, régua. Dá uma calibrada nessa mira aí, moleque. Ah, mano, tô bem na balita. Vai segurando, ó. Tem um cara lá em cima que eu tô ligeirão, hein. Tô te vendo, cara. Cadê? Beleza, o cara já vem como? Com azimito. Ai, sai, fudeu. Morreu, meu camarada. Morreu, já tem alguém morreu também. Segura! Cyberg,
Beleza, 50/30 tá, frag também, tá meio no Paraná, ainda tá fazendo frag, demora outro aqui. Calma, meu camarada, calma, você tá muito boladão. Vem. Toma. Não vai nem rolar aquele multi-kill galo, como assim, mano? Boa na nade. Já vem aqui e fiz o double, pelo menos o double, né, meu camarada. Double kill, tá ligado, vai. Segura essa nade aqui, pelo que eu jogou. Quase peguei esse cara aqui, o cara papou o fragmento. Tem cara vindo aqui. Tem, tomou. Tem mais um aqui, o cara papou o fragmento do no último moleque doido. Eita, fusão. Beleza, beleza, meu camarada. Tô jogando nada nesse paranau aqui. Segura essa nade, tanto que eu jogou, vai. Tem um cara aqui muito ligeiro. Calma aí, meu camarada. Mas eu tô meio na balita aqui. Bem, um jogar aqui tem que ser mito, meu camarada. Cadê os caras? Fudeu. Caralho, os caras tá papando fragmento tudo, velho. Deixa pra mim aí, velho. Ih, como assim o cara tinha SG ali? Ó, segura essa nade esperando que eu jogo aí. Mata na nade, o cara papou, velho. Vai. Puta que te pariu, mano. Você começa a jogar de M4 e os caras começam também, velho. Olha aquela invejinha, tá ligado? Tem cara ali em cima, velho. Aliás, tem dois ali, tomou um HS pra ficar insano. Tinha tomar fudido com o Jesus Carrefour. Um na balita já era, meu cara. Já era. Segura essa nade que nunca jogou. Morreu. Ia tomar o W e não tomou. Vem com o pai, o jogo dela é muito rápido, cara. Tá muito linda, cara. Toma na bunda. Só eu não tô jogando nada, tá ligado? Vai. Beleza, meu camarada. Ó, tem um cara vindo aqui que eu tô ligeiro. Aí, cuzão! Porra, tava com a nade na mão, velho, cara, que deu minha arma? Não vai pegar minha arma não, meu camarada, sai daqui, velho. Beleza, minha arma não, minha não, né, cara. O Leleque aqui mais insano, na Yuken, tá ligado. Vem com o pai, hein. Os caras tão mirados, meu Deus, mano. Morre, velho, 58/40, pega ele, tá uma merda. Tomou aqui. O cara desceu. Tomou, Lecão! 60/41, tá bom, tá mais ou menos. Segura essa nade esperando que eu jogou. Caramba, cachoeiras, hein? Tomou aqui, tomei ali. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, tamo junto, dedão do galudão. E errei tudo, tomei na baleta. É isso, um abraço, valeu. E até o próximo vídeo. E pra nós. Fui! Tomei na baleta de novo, valeu!